Ah, ele é meu grande parceiro. A gente vai pro trabalho juntos, pra balada juntos. Mas ele anda bebendo além da conta. Viciou mesmo. E o prejuízo? Sobra pra mim, pra família. Eu já não sei o que fazer. E se eu levar ele pra revisão? Será que melhora? Entenda melhor o seu carro. Com OtimiCar, você pode agendar manutenções, controlar despesas, consultar um mecânico virtual e muito mais. OtimiCar, o app mão na roda.